contigo, então. Maravilha. Então, boa noite, pessoal. Para aqueles que ainda não me conhecem, sou Rafael Coelho, né, da agência Nível Cash. Né? Eu resido aqui em Brasília, mas hoje a gente tem parceiros aí espalhados pelo Brasil todo. Né? Então, como tema, todos aqui já sabem, a gente vai falar sobre cashback. Como o Vini já começou falando, né, cashback é uma coisa que está cada dia mais sendo falada. E como qualquer outra tendência, é independente da minha opinião, ela vai acontecer. Né? Então, tem gente que fala, ah, mas eu acho isso, eu acho aquilo. É igual na época do Uber. Né? Tinha gente que falava, poxa, mas é uma concorrência desleal com táxi, isso ou aquilo outro. Eu falei, gente, é uma tendência. Se você concorda ou não, ela vai acontecer. E hoje a gente vê o que, que o Uber é. Então, da mesma forma, é o cashback. Ele chegou, né, meio pelas beiradas, né, só alguns tiveram acesso às informações, aqueles que tinham, né, já algum costume com milhas, né, já está mais antenado a esse mercado, começou a usufruir, mas hoje você já vê que está aberto a todos. Todos têm acesso e cada vez mais. No início vinha-se falando a parte do dinheiro de volta, porque tinha dificuldade de entender o que era o cashback, mas hoje nem isso mais está tendo. É cashback porque já está se tornando uma coisa óbvia o que, que é cashback, que é o dinheiro de volta. E quando a gente fala de cashback, a gente vê diversos cenários, diversos tipos de cashback, que nem esse que o Vini falou. É um cashback que, na verdade, não é um cashback. Eles deram o nome de cashback porque você comprou e ganhou um valor. Mas esse valor você pode usar onde? Só na próxima compra. Então, isso, na verdade, é um desconto na próxima compra. Agora, pensa se o Vini pega e fala, olha, mas eu não moro aqui. Eu estou de viagem. Eu vou voltar para a minha cidade, meu estado, que é lá, sei lá, lá em Brasília. E aí, o que, que ele ia fazer com esse cashback? Nada. Então, e se você imagina que a empresa está abrindo mão daquele valor, e aí eu me falo que eu sou de outro estado, e eles falam, ah, então você não vai conseguir usar, então, de certa forma, eu paguei mais caro, né, do que aquela pessoa que mora na mesma região. Então, começa a se ter, como um brasileiro é muito bom nisso, né, pega algo estrangeiro e vai dando um jeitinho brasileiro para fazer a mesma coisa do que antes fazia, porém com um nome diferente. Ou seja, o que assim, eu fiz não foi cashback. Não foi cashback. Eles usam o nome cashback, eles te falaram que é cashback, mas o que, que é cashback? Dinheiro de volta. E aí, beleza, o que, que é dinheiro? O que, que você faz com o dinheiro? O que você quiser, o dinheiro é seu, certo? Então, a partir do momento que ele coloca travo, que só pode ser utilizado na mesma empresa, então, no literal, não é o cashback. Entende? Porque o cashback é o dinheiro de volta para você fazer o que você quiser. Então, e assim como eles, tem outras empresas pegando essa vertente. Porém, isso, a gente identifica que a curto, a médio prazo, isso vai começar a cair por terra. É uma estratégia de curto prazo, que funciona no início, mas daqui a pouco começa a se tornar conhecido o real cashback, né? Que aí as empresas começam a oferecer, e aí é onde essa estratégia deles já não vai fazer mais sentido. Assim como também tem empresas que, quando a gente fala de cashback, falam, pá, maravilha, entendi, vou criar o meu próprio aplicativo. Né? Porque pode ter um no aplicativo, ou nesse caso, igual da loja, muito provavelmente dentro do próprio sistema dele, o CRM dele ali, que tem essa opção. Né? Mas tem aplicativos de terceiros e tem aplicativos próprios das empresas. Quando a empresa opta por criar o seu próprio aplicativo, ele cai num outro problema, que também se torna uma estratégia de curto prazo, porque médio e longo prazo não faz sentido. É só você imaginar o seguinte, se as empresas entendem que cashback é uma coisa que todas as empresas vão ter a médio e longo prazo, e se cada empresa decide criar o seu próprio aplicativo, eu te pergunto, que celular vai caber todos os aplicativos? Você automaticamente vai cair numa situação de ter que escolher. E quando você vai escolher, vai cair na mesma situação que a gente já viu, que é o quê? O iFood. O iFood chegou para resolver um problema, porque as empresas começaram a fazer os seus próprios deliveries. E o iFood pegou e unificou as empresas, os restaurantes, em um único aplicativo. Então, o que, que acontece? É a mesma história com o cashback. Estão começando a se criar cashback para tudo quanto é lado, porém, a Nível já entendeu isso lá atrás e
se tornou um aplicativo de cashback único. Então, você baixa um único aplicativo, você ganha cashback em diversas empresas. E aí, com o passar do tempo, cada vez mais empresas vão se afiliar, vão ser parceiros da Nível, assim como já tem hoje. Então, tem as empresas locais, tem as empresas online, tem outros aplicativos que também dão cashback dentro do nosso aplicativo da Nível Cashback, como, por exemplo, Uber, Netflix, Spotify e etc. Mas, voltando aqui, então, a gente precisa entender o que é o cashback e, quando a gente decide aplicar isso na nossa empresa, a gente precisa entender para fazer uma estratégia de longo prazo. Porque, se você faz uma estratégia de curto prazo, em vez de você gerar satisfação no cliente, você acaba gerando uma satisfação temporária e depois uma insatisfação, que é o que aconteceu com aquele aplicativo que rodou aí nos postos de gasolina, Petrobras. Chamou a atenção de todo mundo, aí daqui a pouco acabou o oba-oba. Ah, mas está vendo? Isso não funciona e tal, é só por um pequeno tempo. Foi outra estratégia utilizada ali. Eles eram um aplicativo financeiro que se utilizou da palavra cashback para dar dinheiro e captar clientes dos postos. Foi uma estratégia, entende? Mas não é um aplicativo de cashback. Assim como tem outras que são carteiras digitais e se utilizam da palavra cashback para fazer algumas promoções. Não é um aplicativo de cashback. Tem outro tipo que é mais conhecido nos e-commerces, que é tem um site, né, que você consegue comprar através dele e ganhar um cashback. Ali é uma máscara de quê? De um sistema de afiliação. Então, essa empresa, né, esse site, ele se afilia às empresas e essas empresas pagam a comissão para ele e ele distribui parte dessa comissão. Está errado? Nenhum desses está errado. Só precisa entender como que funciona para você tomar a decisão correta e fazer uma estratégia, não de curto ou médio prazo, mas de longo prazo, de forma que você consiga entrar já na vertente certa e não frustrar o seu cliente a médio prazo. Então, aqui a gente vai entrar um pouco mais, sim. Então, isso que tu está explicando, o que é cashback, o que não é cashback, importante, tanto que eu dei um exemplo aqui e não era cashback, né? Claramente, tu me explicou, agora tenho clareza. Mas quando você... Agora você vai fazer a apresentação das estratégias, falando de nível cashback, que é o teu negócio. Neste caso, você citou o nome de Spotify, Uber, Netflix. Todos esses já são clientes da Nível. Ou seja, se contratar o teu serviço, usar dessa estratégia, os clientes que ganharem esse cashback, eles podem também pagar a Netflix, pagar o Uber. Isso. Só validando com você, é isso. A Nível tem esse tipo de serviço. Exatamente. Diferente do Estado. É o verdadeiro... Exatamente. É diferente do que a gente tem por aí, né? Como eu citei. Então, nós trabalhamos nessa vertente do real cashback. Então, você ganha o dinheiro de verdade. Com dinheiro, você faz o que você quiser. Mas o aplicativo também, ele não é bobo. Ele não vai te devolver o dinheiro e tchau, né? Então, você não perde a estratégia de fidelização. Então, o que, que ele faz? Ele trabalha um cenário em que ele entrega tanto no aplicativo que, mesmo que o cliente tenha a opção de sacar na conta bancária dele e fazer o que quiser com o dinheiro, ele ainda opte por trabalhar e manter o dinheiro dentro do próprio aplicativo entre os parceiros, porque ele entende que o aplicativo é gratuito e tudo que ele faz com esse dinheiro dentro do aplicativo, independente da empresa, se é aplicativo, se é loja online, se é loja física, ele ganha cashback. Então, a gente dá, de uma certa forma, liberdade, mas dá tanto benefício que, mesmo ele tendo a opção de sair, ele não quer. Então, é mais ou menos aquela estratégia, né, do... Vamos falar assim, a grosso modo, que são coisas totalmente distintas, do iPhone. Se você pegar o cliente do iPhone e falar com ele que a ficha técnica dele é inferior ao do Samsung top de linha, ele vai dizer, é louco, não quer nem saber. Aí é uma guerra que não tem fim, né? Então, eles criaram um cenário tão bom que o cliente dele não quer nem saber de outra coisa, não quer nem pesquisar. Então, é nesse cenário que a gente traz os nossos parceiros. Que o cliente vai ser um ambiente tão bom, já é um ambiente tão bom, que os seus clientes vão se fidelizar a você e não vão querer nem saber mais do seu concorrente. Não, muito entende? Legal. É mais ou menos essa... Eu posso sacar o dinheiro, no caso, também? Pode.
Pode fazer o que você quiser. A diferença é que se você saca o dinheiro volta a ser dinheiro como qualquer outra coisa. Se você pega o dinheiro e utiliza ali dentro da plataforma, né, você pode pagar boleto e ganhar 10 centavos por cada pagamento, pode fazer uma recarga de Netflix e ganhar 2% de volta, se tiver algum celular pré-pago, qualquer operadora, 3%, e por aí vai. Mas vamos Rafael, entrar então aqui, posso. Rafael, eu ia fazer uma pergunta. Sim. Rapidinho. Por exemplo, tem empresa. Se eu quiser trabalhar com fidelização maior do cliente, vamos supor que na venda de produtos interna aqui, vamos colocar aí exemplos vermífugos, antifugas, produtos em geral, ração, acessórios. É, quando qual que é a nomenclatura, não sendo cashback, não seria o dinheiro, mas seria como se fosse um desconto ou um vale para a próxima compra. Tipo assim, quanto Isso. mais se movimenta, em giro, né, dinheiro aqui dentro da empresa, ele consegue consumir melhor, né, futuramente, com desconto maior. Isso aqui seria o quê? Qual seria o nome para Cupom. isso? Cupom. É um cupom de desconto para a próxima compra. Tá, mas Entendeu? ele não, Então, mas ele esse nome, você vê que o cupom já existe há muito tempo, né? Tinha até alguns sites de cupons, né? sim. Porém, agora, como é moda cashback, o que é que eles falam? Opa, vamos usar o cashback, que está na moda, aquela coisa toda. E aí muitos brasileiros não entram a fundo para pesquisar e identificar e acabam sendo levados pelas estratégias, por esses marketings que se utilizam da palavra impropriamente, vão assim dizer. Entendi. Agora, ele não é obrigado, pelo que eu estou entendendo, voltar e comprar na tua loja. Ele tem liberdade para, de fato, usar esse cashback com todos os clientes que englobam a nível no Brasil. Então, Isso. realmente é dinheiro de volta. É dinheiro de volta. Aí é onde entra algumas indagações. Ah, não, mas espera aí, eu vou dar o cashback aqui. E se o cliente comprar lá no mercado, não era para ele voltar aqui? É, mas você está pensando só de um lado. Agora pense os clientes do mercado ganhando lá no mercado e vindo comprar com você. Sim. Entende? Então aí é esse nível de entendimento que é preciso se ter para você entender qual estratégia utilizar, né? De uma forma consciente. Não importa se de tudo você entender e falar, eu quero usar o cupom. Tudo bem, desde que você saiba exatamente que aquilo ali é uma estratégia de curto prazo. Se for parte da sua estratégia, está tudo certo. Então, vamos compartilhar aqui agora alguns slides para a gente ir entrando um pouco mais a fundo, né? E é o que a gente fala. A questão da estratégia, a gente está falando diretamente de marketing. E quando a gente fala de marketing, a gente precisa entender que a gente está trabalhando com concorrência. E se estamos trabalhando com concorrência, a gente precisa ter uma ação, entre aspas, agressiva. Compartilhar aqui. Então, deixa eu só abrir aqui o slide. E aí, então, é trabalhar essa ideia da agressividade no bom sentido da palavra, né? É Vamos chegar com os dois. compartilhar. Já consegue visualizar aí? Ótimo. Então, aqui nós temos, né, a agressividade para crescer utilizando cashback. E quando a gente fala isso, é porque é assim que tem que ser, porque muitas vezes tem empresários, né, principalmente aqueles que já empreendem há muitos anos, né, que eles viram que era crescer de uma forma orgânica. Porém, nós estamos entrando numa fase, nessa década, vamos assim dizer, que a concorrência está cada vez mais agressiva. Se nós não entrarmos para esse jogo, a gente vai sair do jogo. E aí temos uma ferramenta extremamente poderosa que é o cashback, que nós iremos tratar aqui. Então, esse cashback é preciso entender, como a gente acabou de falar aqui, né, o que que ele é, né? É o real dinheiro de volta. E como que isso vai me dar realmente um ganho? Porque como que eu ganho dinheiro dando, né, para os clientes dinheiro de volta? Como que eu aumento o meu lucro, como foi a chamada, né? Como aumentar o seu lucro com cashback? É você se utilizar de uma ferramenta adequada, que no caso é o cashback real. Deixa eu só passar aqui. Deixa eu ver aqui, não sei se é internet. Deixa eu ver se consigo passar aqui por baixo. Isso, pronto. Então, aí a gente precisa entender o seguinte: melhor coisa a se fazer é entender e conhecer aqueles que já fizeram. Então, qual é a energia que impulsionou os grandes players que nós temos hoje no mercado a chegar onde eles estão?
Então, a melhor forma é aprender com quem já trilhou esse caminho, quem está lá em cima, por mais que não seja tão grande quanto, eu preciso tirar lições e aplicar, né? E aí entra a questão, agressividade ao competir. Os grandes, eles não entram para brincar, eles entram para ser agressivos. Aí você fala, poxa, mas essa imagem aí, né, tão zen, tão tranquila, porque é agressividade no bom sentido, no sentido de estratégia. Você vai continuar tratando seu cliente bem, você não vai ficar falando mal do seu concorrente, mas você vai ser agressivo na sua estratégia. Alguns itens que são comuns no crescimento de grandes players são que eles entendem o seu consumidor. Por mais que ele saiba, que fala, poxa, todo mundo pode comprar o meu produto, dependendo do produto, do segmento, ele vai entender que não é para todo mundo, que ele precisa, não, é, não pode focar em todo mundo, não existe foco, né, que é desfocado. Então, você tem que ter foco. Então, você vai pôr foco em quem? Quem é o seu consumidor-alvo? E, a partir de então, você traça a estratégia para esse consumidor. Eles escalam o seu negócio com uma boa estratégia. Então, para se traçar uma boa estratégia, você precisa entrar a fundo e não simplesmente copiar o que outros estão fazendo. Aí, onde entra você ter mentores, você ter pessoas que realmente, né, vão entrar nos assuntos, e não só porque o outro lá está fazendo cashback desse jeito, vão fazer igual. Mas se ele está fazendo a curto prazo, e se você entra já com um de longo prazo, uma estratégia, é em questão de curto prazo, ele morre e você continua. E aí depois ele vai ter que voltar a estaca zero com uma nova estratégia, e você já está só construindo algo cada vez maior e distanciando cada vez mais os seus concorrentes. Os grandes players, eles brigam em uma pesada competição pelo cliente. Então, eles entram, identificam quem é o cliente dele, que ele quer pôr o foco, eles trabalham uma estratégia, e a partir do momento que eles entendem isso, eles fazem isso com muita força. E como que é isso? Eles injetam dinheiro na tecnologia. Porque hoje nós estamos numa fase que o antigo normal, em todos os aspectos e sentidos, não funciona mais. Aqueles que estão ganhando mercado são aqueles que estão trazendo inovações. E quando a gente fala em inovações, é fácil a gente entender a partir do momento que a gente vê que os grandes, que já são grandes, já estão aplicando. Eu não preciso ver que agora todos os comércios da minha região agindo. Basta eu ver o que os grandes já estão fazendo, porque normalmente quem traça as tendências são os grandes. Então, se ele está fazendo algo novo, ele não está entrando para brincar ou para testar. Ele já sabe, ele já fez esse estudo. Então, vamos pegar a lição. Lógico, eu não consigo fazer igual, mas eu posso pegar o princípio e entrar e aproveitar a onda, né, dessa tendência. E investem em sistema de fidelização. Os grandes, eles entendem que não basta você vender uma vez. Você precisa vender mais vezes para os mesmos clientes. Porque se você buscar sempre novos, novos e novos clientes e não fidelizar aqueles que já são, você vai ter um custo absurdo de marketing e você nunca vai conseguir fazer preço competitivo. A partir do momento que você entende que você investir no seu cliente que você já tem, entre aspas, dá uma pausa em procurar novos, foca no que você já tem, você vai acabar tendo um diferencial, né? Porque você vai fazer esses clientes serem tão fiéis a você que vão vender por você, vão falar de você, vão levar a sua marca, e isso não tem preço, é extremamente efetivo e não custa nada para você. Então, conforme o tempo passa, você tem cada vez mais uma capacidade de fazer preços mais competitivos, porque você não precisa necessariamente investir tanto em marketing quanto você investiria se você não estivesse fidelizando seus clientes. Isso é calculado entre 5 a 7 vezes mais caro você atrair um novo cliente do que fidelizar o que você já tem. E aqui nós temos algumas informações, né, para desmistificar alguns pensamentos. A Amazon ultrapassa 100 bilhões de dólares em vendas durante 3 meses em 2021. E aí, quando a gente olha para a Amazon, cara, o que, que é, né? Lógico, eles não fizeram isso em 3 meses. Eles têm uma história que chegaram até aqui. Porém, o que, que eles estão fazendo no momento que eu posso pegar como princípio? Eles entenderam o seguinte, a pandemia veio e tornou todos os negócios online, né? Aí tem gente que fala, mas não, mas não é todos. Eu falo, é todos. A diferença é que tem alguns segmentos que estão mais devagar, né? Como tem aqui o outro, o Rafael, acho, pelo que eu entendi, ele também tem um pet shop.
E eu venho falando com o pessoal do pet shop, né? Tem um pet shop dentro do condomínio. E eu compro, na maioria das vezes, online, que vem de São Paulo, entrega na minha porta pelo preço igual ao que ele vende aqui, com cashback e ainda com brinde. Então, perceba, o nosso concorrente não está mais só ao nosso lado. Você fala, oh, na minha cidade não tem outro, no meu bairro não tem outro. Engana-se, porque os concorrentes reais e os mais poderosos são aqueles que estão já na internet. E aí eu preciso pegar princípios para me tornar competitivo como eles. E aí o que, que precisamos entender, então, aqui? Que eles estão online, eles são uma empresa online, basicamente, e eles aplicam o cashback. E uma informação interessante é que eles investiram lá na Amazon, na América do Norte, eles investiram 12% de cashback em todas as categorias. Mas aí se você pensar, fala, mas espera, né? É toda a categoria que eu consigo tirar 12%. Mas aí você vem cálculos, porque não é todo mundo que pega o cashback. Então, quando você pega um cálculo e você entende o que tem por trás do cashback, você fala, mesmo assim eu vou assumir o prejuízo de uns, porque vou ganhar no todo. Então, é onde a gente começa a desmistificar. E aí, quem faz isso? Uma empresa bilionária. E se eles fazem, eles não estão testando, eles já sabem que o poder que tem isso. Eles não estão para perder dinheiro. Então, a gente precisa pegar os princípios para aplicar no nosso negócio. Outra notícia. Cashback fideliza cliente e puxa faturamento. Isso não é notícia da Nível. Não tem nada a ver com a Nível Cashback. É um fato que já se comprova no mercado e tem notícias, né, falando a todo instante. Né? No meu Instagram, em destaques, Agência Nível Cash, é o Instagram, lá em destaques tem as últimas 100 notícias. Né? Por quê? Porque aí você vê que nenhuma delas foi patrocinada pela Nível, para dizer, ah, não, mas é porque a Nível patrocinou. Não. E todas elas é falando sobre o que o cashback gera. E todas elas concordam que o cashback tem aumentado o faturamento, tem aumentado a fidelização de cliente, e é por isso que muitos se utilizam da palavra cashback, mesmo não sendo. Então, o cashback ele tem um poder, de fato, psicológico. E aí vemos outro exemplo. Americanas vê lucro disparar e atingir 241 milhões no terceiro trimestre. Então, o que acontece? Americanas faz parte do grupo B2W, que tem aquele aplicativo dos postos. Então, o que acontece? Eles atraíram clientes dos postos, as pessoas vieram pelo cashback, o dinheiro que eles estavam dando, que ele era, de fato, dar dinheiro, porque não era o posto que pagava, eram eles que estavam realmente investindo nisso, captou clientes para sua base e agora na sua base eles enxergam o seu grupo. E com isso, tem esse resultado estrondoso. Né? Isso eles não abrem para todos, porque não faz sentido eles mostrar descaradamente a estratégia que eles utilizaram, que, entre aspas, captou cliente dando dinheiro para eles e depois trouxe eles para enxergar a plataforma deles e consumir na plataforma. Enfim, é interessante a gente entender a estratégia, não é questão de estar certo ou errado, mas entender a estratégia para a gente aplicar no nosso. Com cashback, empresas engordam faturamento. Uma outra matéria saiu na Folha de São Paulo. Loucura total, lucro líquido na Magazine Luiza salta de 740% no primeiro trimestre e chega a 259 milhões puxado pelo aplicativo. Então, é uma outra tendência. Além do cashback, é aplicativo. Porém, a gente precisa se atentar que não tem como todo mundo ter aplicativo próprio, tanto pelo custo, quanto pela manutenção, quanto por quem vai baixar esse tanto de aplicativo. Então, a gente precisa entender que o negócio hoje é digital, está na palma da mão dos consumidores, eu preciso estar lá também, eu preciso fidelizar meu cliente, tem uma ferramenta poderosa que se chama cashback. Walmart, de 2 bilhões para 7,5 bi, saiu na Exame. Também você vai perceber que foi por meio do digital que eles alcançaram tudo isso. E são todas essas que eu citei aqui que se utilizam de cashback. Aí vem a frase, né, do CEO da Nível Cashback, que diz, toda grande marca teve que tomar uma decisão onde no centro estaria o cliente, sustentando o topo de sua riqueza, alicerçado por uma fundação sólida de parceria. O que a gente pode extrair desse texto, desse parágrafo? Precisamos tomar uma decisão.
que o cliente ele precisa estar no centro e que é o cliente que me mantém na posição que eu estou ou na posição que eu vou que eu quero chegar. E eu preciso fazer uma parceria sólida, porque sozinho, a gente sabe, a gente não consegue ir muito longe. E aí é onde entra, né, o poder de você conseguir ter um aplicativo que reúne as principais empresas de cashback, porque é um aplicativo que ele vai concentrar em trazer o melhor nesse assunto, enquanto você, como empresa, vai concentrar em fazer o melhor no seu segmento. Se você quiser juntar e ser bom em tudo, você vai perder tempo, vai perder dinheiro, enquanto outros vão se aproveitar dessas parcerias e se destacar abruptamente. E temos também o Sebrae, que hoje já tem diversos vídeos falando sobre cashback. Então, você vê que é uma empresa totalmente desvinculada, sem nenhum interesse financeiro direto a isso, e já fala sobre isso, incentivando desde o pequeno empresário até os grandes a utilizar do cashback. Né? Então, esse aqui exclusivamente é do Paraná, mas tem de outros estados também que já tem vídeos do Sebrae falando sobre cashback. Então, vamos lá. Trazendo aqui para um comparativo, uma empresa com cashback e outra sem. O que a gente consegue extrair disso? Nós conseguimos entender que uma empresa com cashback é tendência, né, faz parte da tendência, tem a tendência a seu favor. Já a que está sem o cashback, ele está longe da tendência. Ele não entendeu ainda. No 2 aqui, agressivo em reciprocidade e retorno. Porque você entende que, quando, como o Vini compartilhou, poxa, eu ganhei ali, cara, eu tenho esse dinheiro aqui. Eu não vou deixar, ninguém quer perder dinheiro, ninguém está aí para, não importa se foi, no caso dele, foi um valor mais expressivo, mas se fosse R$ 50, se fosse R$ 10, ele daria um jeito de consumir aquilo ali. Ele fala, ganhei, né? Então eu quero gastar isso. E aí gira, entra numa roda, né? Que cada vez ele vai querer voltar, vai retornar, vai consumir, e assim a coisa acontece. E quando a empresa não tem cashback, sem união e reciprocidade, né? Então, com o seu cliente. Então, você vê que sem cashback, ele só começa a perder mercado. No terceiro, agindo com os grandes, como os grandes agem. E sem cashback, indo na contramão dos grandes. Mais tecnologia para o seu negócio, enquanto os outros que ainda insistem em não ter cashback, perdendo para quem tem tecnologia. No quinto aqui, ticket médio em escalada. Então, você vê o seu ticket médio começando a crescer por causa do poder do cashback, dos mesmos clientes voltando, dos mesmos clientes indicando, né? Porque muitas vezes o cliente ele vai todo mês no seu segmento, na sua empresa. Mas dependendo do seu segmento, ele vai todo mês na sua empresa e também no concorrente, dependendo da rota em que ele está fazendo. A partir do momento que ele tem o cashback na sua e na outra não, ele vai começar a passar na frente da outra e continuar comprando só com você. Com isso, ele dobra a compra com você e dobra o seu faturamento se todos fizessem isso. Sexto, aumento de faturamento constante, enquanto o outro tem, sem cashback, um faturamento previsível, para não dizer decrescente a médio prazo. E, por fim, com o cashback, um cliente se transforma em 10 pela divulgação boca a boca do aplicativo, pelo ganho de 5%, onde também gera a fixação de sua marca, enquanto no outro que não tem, sem o trabalho boca a boca do seu cliente a favor do seu estabelecimento. Então, aqui, nesse detalhe que está entre parênteses, ganho de 5%, isso é uma estratégia da Nível, pensando justamente em fazer a coisa acontecer. Porque ela entende o seguinte: se eu simplesmente dou o cashback para o cliente, e se eu não motivo a ele falar disso, ele corre o risco de não falar. E como eu estou dando liberdade para ele, dependendo até de sacar, eu preciso ter mais atrativos para ele permanecer comigo. Então, o que foi decidido? Vamos dar 5% do que as pessoas que ele indicar diretamente ganhar, ele também passa a ganhar. Então, com isso, ele começa, lógico que não são todos, mas muitos clientes vão começar a entender que, ao indicar para os seus amigos e conhecidos, eles vão começar a ganhar com isso também. Então, ele vai ganhar o cashback, né? E os amigos deles vão ganhar o cashback, ele ganha 5%. Daqui a pouco a gente já entra nos detalhes para entender isso melhor. Vejam aqui. Vamos pegar aqui e entender aqui que uma empresa X, né? Ela se filiou, se tornou parceira da Nível Cashback,
e com isso ela tem um aumento de frequência dos clientes ao dar cashback. Mas como isso funciona? Vamos lá, o João, o José e a Maria, eles já são clientes. Ah, mas eu vou dar cashback para os clientes que já são meus, que já são fidelizados? Sim. Por quê? Porque ele vai ter algo a mais. Porque ele já entende que ter um bom atendimento, ter a sua loja bem localizada, ter um bom produto e qualidade, não é mais do que obrigação. Afinal de contas, ele está pagando preço por isso. Agora, quando você devolve parte do dinheiro de volta, ele entende que isso não é obrigação sua. Isso está fora da expectativa dele. Então, automaticamente gera uma satisfação. Um cliente satisfeito, que tem uma experiência, por isso que o dinheiro vai para o aplicativo, não vai direto para a conta bancária do cliente, né? Por quê? Para gerar uma experiência no cliente e, com isso, ele sair falando de você. Além do dinheiro que ele já ganhou, ele vai comentar. Prova, tá ouvindo, que entrou aqui já falando da experiência que ele teve. Isso acontece. E detalhe, é muito barato quando a gente compara com outras formas de gerar isso. E aí, nesse exemplo, então, nós temos aqui, esses três clientes que se fidelizaram, que ganharam cashback, né? Então, como que isso funciona na prática, Rafael? O cliente, vamos pôr aqui o João, ele foi até a empresa X aqui, foi comprar o produto que ele sempre comprou. Quando ele chega lá, ele vai selecionar o produto, vai se direcionar ao caixa, vai efetuar o pagamento e de qualquer forma de recebimento, se ele decidir pagar no dinheiro, ele vai ganhar o cashback. Se ele decidir pagar no cartão de crédito, no Pix, no boleto, se for uma loja online, independente, ele vai ganhar o cashback. E aí, o que vai acontecer? Ele pagou e ele vai ser informado, porque o cliente ele não tem bola de cristal, né? E por mais que você coloque ali alguns adesivos informando que tem cashback, as pessoas hoje é comprovadamente que elas estão muito assim, focadas ali no celular dela, ou com a mente acelerada. Então, elas não percebem. Pode ter um adesivo na frente dela falando que ela tem direito a cashback, mas se ninguém informar, ela não vai ler aquilo ali. E ela não vai pedir o cashback, e aquilo ali não adiantou de nada. Então, tem a posição do caixa ali informando, olha, agora você acabou de ganhar um presente, você acabou de ganhar parte do dinheiro de volta, você acabou de ganhar cashback. E nesse momento, então, o cliente já pagou para a empresa, então o dinheiro do cliente já está no caixa da empresa, e a empresa vai pegar parte desse dinheiro, né, que já está previamente no saldo ali, no nível, e direcionar para o cliente, no aplicativo dele. Ah, mas espera aí, então vai ter que baixar o aplicativo, fazer um cadastro? Não, porque para receber o cashback na Nível, você não precisa fazer cadastro nem baixar o aplicativo. Nesse primeiro momento, não. Você vai precisar fazer esse cadastro e baixar o aplicativo quando você quiser ver o seu saldo e ver as empresas parceiras e utilizar o aplicativo. Mas vamos pôr que o João, nesse caso, está corrido. Falou, não tenho aqui tempo. Ok, seu João, só me informe seu CPF que a gente já lança aqui. Depois, quando você tiver tempo, você baixa o aplicativo e pronto. Então, já é feita a operação. Quando ele chegar em casa, no melhor momento dele, pode ser no mesmo dia, na semana que vem, no mês que vem. E nesse período, ele pode ir ganhando cashback. Quando ele fizer essa operação de baixar o aplicativo, já vai ter ali o saldo dele acumulado. Rafael, deixa Maravilha. Eu perguntar uma coisinha que você está falando, né, do cliente. Você tem algum tratamento tributário para quem te contrata? Porque, assim, depois da sua explanação, eu conheço um pouquinho de tributo. Puta, eu pensei um monte de coisa. Você pode dividir, né, algumas coisas com o governo e tudo mais. Então, sim, de repente, aí, no seu negócio, tem um tratamento tributário também aí que é bem interessante. Né? Excelentíssimo. Porque... Já adianto aqui, para aqueles que não estão entendendo o que a gente está falando, uma das formas é o seguinte: empresas de lucro real, né, normalmente são aquelas que têm um faturamento acima de 100 mil, empresas de lucro real, elas conseguem pegar esse cashback e lançar como despesa de venda e abater impostos, coisa que não aconteceria se fosse um desconto, entende? Então, tem várias formas, como bem pontuado aqui, né, que dá para você ganhar, fora esses benefícios que a gente está falando. Você sabe que eu aqui, pelo pouco que eu conheço de tributos, eu pensei em umas três ou quatro formas que você poderia trabalhar isso e a empresa não precisa ser necessariamente do lucro real.
Olha aí, que bacana. Maravilha. Umas três ou quatro formas aí que é possível, porque eu já tive cashback de volta, já tive algumas facilidades, e já comprei coisa com pontos do cartão, vamos dizer assim, né? Sim. Peguei panela, faca, mas, e aí eu leio a nota fiscal. Isso. Então, por conta desse conhecimento, eu penso que dá para fazer mais coisas. Viu? Muita não é coisa. Só empresa do lucro real, não. Tá? Não, sim, tem muitas coisas, mas é importante. Depois até quero conversar mais com você para a gente desenvolver isso de uma forma mais clara. Né? Mas é só para a gente entender de uma forma geral que tem vários benefícios e que isso não para por aqui. Né? Tem vários benefícios tributários, fiscais e outros ganhos que estão embutidos atrás disso. Não é um simples devolver dinheiro de volta. Em outras palavras, que eu até brinco, não é troco. Não é você pegar e falar, oh, você comprou, toma aqui, R$10 de volta em dinheiro. Isso não é cashback. É dinheiro de volta. Não, isso é troco. Porque o cashback ele tem também essa parte tecnológica que envolve toda uma questão psicológica do neuromarketing que convence o cliente que ele ganhou dinheiro comprando. Então, é realmente algo assim. Por isso que eu falo, as empresas bilionárias, elas não entraram nesse mercado para testar ou vão ver se é isso mesmo. Não, eles já sabem do poder que é provado cientificamente que tem essa palavra. E essa metodologia, tem um método de fazer a coisa acontecer e fazer a roda girar. Mas vamos avançar aqui, e no final a gente entra mais nos pormenores. Então, em resumo, o cliente compra, eles são avisados da novidade que agora compra e ganha cashback, e ainda se indicar amigos com seu link, que ele passa a ter quando ele baixa o aplicativo. Toda vez que eles comprarem, os amigos dele comprarem, ele que indicou, ganha cashback também, né? Parte desse valor volta para eles. Então, ficaria mais ou menos dessa forma. O João foi lá e ganhou o cashback. Ele foi lá e falou para o Ricardo, para o Denis e para a Cleusa. O José também ganhou, falou para o Fernando e para o Rodrigo. Maria falou para a Cláudia, Edmara, Sônia, Silvia, Cleide e Ana. Então, o que acontece? Esses aqui, no caso, vamos pegar aqui o João, indicou Ricardo, Denis e Cleusa. São indicados direto de João. Então, agora, quando esses clientes aqui forem na empresa que o João comprou ou em qualquer outro parceiro da Nível, o Ricardo, o Denis e a Cleusa vão ganhar o cashback dessas empresas onde ele comprou. E o João vai ganhar 5% do que os amigos deles ganharem de cashback. Então, é assim que funciona. É obrigado a fazer? De maneira nenhuma. Isso aqui está parecendo multinível. Não tem nada a ver. Né? Porque tem gente que talvez já conhece multinível. Não é multinível. Aqui é só indicação direta. Todos os aplicativos já trabalham com isso. Indicação direta. Porém, as indicações diretas dos aplicativos são: indique seu amigo, quando ele baixar, você ganha R$10, ele ganha 5, etc. Aqui não, aqui é um percentual. Por quê? Porque isso também já foi pensado, né, matematicamente dentro do cashback que é dado lá para reservar um valor para pagar quem indica. Então, foi uma forma muito bem estruturada para fazer o que a Nível tem feito. Né? Para aqueles que não sabem, a Nível já tem 7 anos de mercado, foi criado por uma empresa de tecnologia que já tem 20 anos, e em apenas um ano, ela, em plena pandemia, expandiu para o Brasil inteiro e já alcançou todos os estados, não necessariamente todas as cidades, mas todos os estados já temos parceiros da Nível, né? Fora os grandes players que a gente citou, né, anteriormente. Então, é esse cenário que acontece. Então, aí o que, que acontece? Um aumento de faturamento, porque o João agora já era cliente da empresa X. Porém, o João até então não falava para o Ricardo, Denis e a Cleusa sobre isso, porque não tinha experiência nenhuma, nada mudou, o que, que ele vai falar? Agora, quando tem essa novidade e ele ainda é incentivado por essa comissão, se ele fizer, ele faz. E aí aumenta o faturamento e, consequentemente, a visibilidade da empresa, o marketing. Com isso, você tem, então, ao dar dinheiro para o cliente, o cashback, você tem, então, um lucro maior. Você tem uma margem maior, porque você não precisa investir tanto em marketing quanto você investiria se não tivesse essa estratégia. E como você agora tem essa estratégia, que é extremamente funcional e barata, você consegue, talvez, até bancar o seu próprio cashback com os ganhos que isso vai gerar. E aí é onde o seu concorrente não entende como que você vai fazer tanta coisa, sendo que a margem é pequena. Né? Então,
dá para a gente fazer muita coisa. Claro que devido ao tempo a gente não consegue entrar em detalhes aqui, mas só para vocês terem uma visão um pouco mais ampla sobre o assunto. Outro benefício que vai além do cashback, na Nível, a Nível oferece para os parceiros, empresas, a opção de mandar uma notificação no aplicativo, que é o famoso push, né? Então, um push é uma notificação, que normalmente o iFood manda ali toda hora na hora do almoço. Isso é chato, e a Nível sabe disso e já controlou isso também, para não ser aquela coisa que ficava toda hora enchendo o saco do cliente. Então, cada empresa tem 8 opções, consegue enviar 8 vezes no mês apenas para seus clientes. E ele manda, então, para toda a sua base de cliente que está cadastrada, que já ganhou cashback. Não importa se você tem 5 ou se você tem 10 mil clientes na sua base. Ele vai mandar para todos. E quando ele manda, faz esse envio para todos, conta 1. Então, você vai ter 8 chances de fazer isso. E qual é o poder disso? Porque isso não é um WhatsApp, isso não é um e-mail, isso não é um SMS. É uma notificação de aplicativo. Teoricamente, só consegue fazer quem tem o seu aplicativo. Mas mesmo você não tendo o aplicativo, mas sendo nosso parceiro, a Nível te oferta isso sem nenhum custo adicional. E aí você tem um poder dos pushes para enviar para o seu cliente ter uma comunicação mais efetiva e gerar valor para o seu cliente. Porque o cliente que sabe disso, ele sabe que isso custa muito caro. Não é qualquer empresa que faz isso, certo? E ainda gera a fixação de marca. Por quê? Porque quando o João, quando eu citei lá, ele indicou o Ricardo, o que que acontece? No aplicativo do João, quando ele ganhou o cashback, no aplicativo do João já ficou um carrossel de fotos da empresa que a cadastrou, nesse caso, da empresa X. Quando o João indica o Ricardo, nesse book de fotos ali vai a empresa X, que aumenta também então a divulgação da marca gratuitamente. E assim vai acontecendo. E é sempre da empresa que indicou primeiro. Então, exemplo, se o Denis, lá na frente, que foi indicado pelo João, comprar agora na empresa Y, não importa. A publicidade que vai estar nesse carrossel de fotos vai ser da empresa X, porque foi a primeira empresa que divulgou. E aí você enxerga uma oportunidade absurda daqueles que estão enxergando isso e fazendo isso hoje. Imagina se a sua empresa hoje tivesse um carrossel de fotos no aplicativo do Uber, que tem não sei quantos milhares de visualizações por dia, e de graça. É isso que está acontecendo e vai acontecer cada vez mais. E aí, quando você entende quanto de custo você teria para ter o mesmo impacto com marketing, e a partir do momento que você enxergar isso hoje e aplicar, você vai ter isso de graça no futuro, você fala, meu Deus, não tem coisa melhor. Mas vamos avançar. Então, vamos trabalhar aqui as principais dúvidas que eu ouço, né, no dia a dia. Rafael, quem paga o cashback e de onde sai esse dinheiro? Quem paga o cashback é a própria empresa. Empresa X ali que a gente estava dando exemplo, então é a empresa X que paga. Ah, mas tem um aplicativo lá que eles mesmos que bancam isso aí, né? Eu pago não. Falei, ótimo. Então, seja parceiro daquele aplicativo e também nosso, porque aquele aplicativo vai pagar um cashback e você paga esse daqui. Aí você utiliza de outra estratégia. Você tem um cashback dobrado para o seu cliente. Compre aqui, ganhe cashback duas vezes, ou põe lá, né, um percentual total. E aí o que acontece? O cliente, talvez, ele vem com outro aplicativo, faz o pagamento via aplicativo ali, e você pede o cashback da Nível. Então você tem duas formas ainda e potencializa. Por isso que a gente fala que nós não somos concorrentes dessas outras empresas que a gente citou anteriormente. Por quê? Porque dá para você ganhar cashback dos dois. Mas por que que ele lá banca e aqui é a gente que banca? Porque que lá não é você que determina. Quem determina o cashback, quanto que vai ser, quando que vai dar e quando que vai parar, são eles. Eles estão pagando e eles não estão nem aí para você. E eles, normalmente, eles não dão cashback se o cliente pagar no dinheiro. E por incrível que pareça, cartão de crédito é a minoria da população que tem. O que é? Isso é um dado, né, do Banco Central que comprova isso. Eu também assustei quando vi isso. Por quê? Porque normalmente, dependendo do segmento, a maioria tem cartão de crédito. Mas quando a gente vê a população como um todo, não necessariamente só os seus clientes, você vê que é a minoria. E aí é onde a Nível chega. Porque a Nível é você que define o cashback, quantos por cento, para quem que você vai dar, em qual ocasião que vai dar, independente da forma de pagamento, cashback imediato e todos os benefícios e mais um tanto que não dá tempo de falar aqui. Então, por isso, é você que paga, porque o cliente é seu
e você simplesmente tem uma ferramenta que você vai utilizar para fidelizar a você. Não é uma maquininha de cartão de crédito ou um aplicativo XYZ. Então, é como se estivesse contratando um CRM para sua empresa. Você tem a gestão. Então, isso aqui é um sistema de gestão de cashback seu próprio. E de onde sai? Quando... Sim. Olha, agora deu tempo, faltam 10 minutos para a tua apresentação. Então, agora o ideal é que a gente converse. Aqui. Que a gente converse um pouco, que eu até desenhei aqui uma estratégia para te perguntar se é assim que funciona, então eu vou aguardar você terminar para poder bater esse papo contigo aqui e o pessoal escutar. Perfeito. Então, de onde sai esse cashback? De um saldo que você tem previamente no aplicativo. Isso depende do seu caso, não precisa ser um valor alto, pode ser muito pouco, por exemplo, R$100. Qual o percentual de cashback? Você define. É integrado ao meu sistema? Se você quiser, pode ser. Né? Não tem nenhum custo adicional por parte da Nível para isso, a gente entrega o manual de integração, mas 99% dos casos são feitos manualmente porque é extremamente simples e rápido. Temos empresas, por exemplo, que faturam mais de R$1 milhão por mês no nosso aplicativo e que ainda faz manual por opção. Qual forma de pagamento que o cliente tem direito ao cashback? Todos. Quanto vai me custar a implementação do sistema de cashback? R$ 471 por ano. Um cliente tem que fazer um cadastro, baixar o aplicativo? Como nós vimos, não há necessidade. Para ganhar cashback, ele não precisa nem estar com o celular, muito menos com o aplicativo. Meu lucro é baixo e meus clientes são empresa. É possível dar cashback? Sim. O único critério é que você venda algo, que você tenha lucro e que você, né, queira avançar. Só isso. Aí a gente vai se adequar à sua realidade. Né? Então, todos os casos são permitidos. Né? Já indo aqui para o final, vou passar aqui de uma forma mais rápida agora. Efeitos da parceria. Prender seu cliente a uma psicologia de ganhos e vantagens, fidelizar e fixar sua marca pelas vantagens do cashback, usar o desejo de ganho do cliente para ele gerar mais clientes, satisfazer seu cliente com um presente que dará liberdade de escolha, esse é o diferencial, todos os dias. Ao se ter falhas no processo, passa a levar numa boa pela alegria do ganho obtido. Eu já tive essa experiência de não ter sido bem atendido, porém, quando eu recebi ali, eu falei, poxa, beleza, compensou ele, vou dar uma colher de chá. Realizar sonhos, resolver dores do dia a dia e ajudá-los no inesperado. Exemplo, clientes que hoje eles falam, poxa, eu já ia comprar mesmo, vou aproveitar e fazer desse cashback para juntar dinheiro no fim do ano e fazer uma viagem. É extremamente possível. Estar vivo no mundo do cliente com a nossa tecnologia. Você não vai ficar para trás, você vai estar antenado à tecnologia. E com isso, o que que gera? Um aumento de faturamento, naturalmente, de ticket médio, isso é comprovado em até 90 dias, aumento de frequência dos mesmos clientes, fixação de marca, indicação pelo ganho de 5% e aproveitar a Nível cashback para subir o nível das subir ao nível das grandes marcas. Né? Você não ficar para trás e ser visto como grande. Aceitar mais uma forma de pagamento, mais uma forma de pagamento. Então, se o cliente chega lá com Nível, você fala, poxa, mas não aceito. Poxa, vou no próximo, vou no outro. E nessa de ir no outro, talvez ele não volta mais. Então, é esse que é o perigo de ficar para trás. E o que você perde se não ter essa ferramenta? Deixa de economizar com marketing, como a gente já falou, passa a ter um alto custo para atrair cliente, perde cliente para o concorrente, como acabamos de citar, o tempo passa e você deixa de ganhar espaço, pois a Nível lhe dá esta condição, a sua demora em viver o novo pode custar a sua empresa. Já tivemos casos que tivemos empresas que fecharam por ter a concorrência que aderiu. O medo do dar um percentual para o seu cliente impede a lei da semeadura. Já ouviu aquela? Quanto mais você dá, mais você recebe. Né? Quanto mais você semeia, mais você colhe. Não é diferente. Né? Então, a lei da semeadura de gerar resultado na sua empresa, pois a ideia é fazer seus clientes espalhar essas sementes e ainda regar a sua semente. E aí é onde acontece o crescimento exponencial. Importante ter a consciência que os seus funcionários também precisam entender sobre cashback. É importante planejar e aplicar, não adianta você ter um sistema se você não aplica. O investimento agora gerará resultados em um futuro breve.
e sempre lembrar o cliente do cashback. Ele não tem bola de cristal e ele vai gostar de ser lembrado. Ele vai ver que você não está ali só para vender e ganhar dinheiro dele, mas para ajudá-lo também com um benefício. A sensação de ganhar, né, um pouco menos em suas vendas não pode sufocar a consciência de ter o cliente fiel que evitará a concorrência. Né? O medo de perder tira a vontade de ganhar. Lembre disso. E não existe mágica. Como tudo na vida, você vai precisar investir, mas é um investimento extremamente baixo, como eu falei. É preciso de um tempo, né, para as pessoas entenderem e fazer isso acontecer. E, então, consequentemente, você tem um resultado. Né? Isso aqui não é mágica, não é do dia para a noite, mas em 3 meses você já tem algo visível. E, finalizando, então, você está pronto para impressionar o seu cliente? Porque tem duas frases que eu costumo dizer. Quando todos já conheceram o cashback e sua importância, já não será mais uma oportunidade, e sim uma necessidade. Lembre-se das maquininhas de cartão de crédito. Hoje, não é oportunidade ter máquina de cartão de crédito, é uma necessidade. Mas lá atrás, quem não tinha, né, perdeu para quem tinha. E a outra, a pergunta não é se usará o cashback, mas se você vai tomar decisão e atitude em vista da oportunidade ou só quando for uma necessidade. E finalizo aqui, então, com as minhas redes sociais. Para quem quiser saber mais, pode tirar um print, uma foto. Né? Tem aí o Instagram, o LinkedIn. Também temos um canal no YouTube, onde a gente fala mais detalhes. E também o nosso site. E qualquer coisa, vai ser um prazer termos uma conversa mais específica para o seu negócio. Show, obrigado. Top. Tamo junto. Fala, Gratidão. Vini. Gratidão. 5 minutos. Obrigado. Feito alguma pergunta, algum comentário? Senão eu vou falar aqui, vou conduzir na minha pergunta. Eu só quero depois, Rafa, me chama no lado tal para a gente conversar um pouquinho. Com certeza. Tudo bem? Com certeza. Beleza. Estou perguntando aí se tem. Mando no depois da apresentação? Mando sim. Posso colocar lá no grupo. Pode ser, Vini? Claro, deve. Por favor. Beleza. Certo. Eu tava, uma coisa ali, eu não, que fiquei com dúvida na tua apresentação. Você também, pela Nível, não é somente produto. Tem cashback no, na venda de serviço também. Então, dá para fazer, sim, venda casada. Então, por exemplo, vamos citar o exemplo do Rafa, porque vamos interagir. O Rafael Estel tem um pet shop, faz cirurgias. Ele pode fazer a cirurgia no cachorro e comunicar ao cliente que ele vai ganhar R$50 de cashback decorrente desse pagamento. E já tem um remédio que o cachorro vai precisar tomar, né? E que o Rafael, sim, tem ali uma margem de lucro e está pagando mais barato naquele remédio, ele consegue condicionar uma coisa na outra. Então, ele presta um serviço, isso, ganha aquele cashback, dá o cashback, isso, a pessoa vai lá, ganha o remédio, porque ela não vai precisar pagar, porque ela vai pagar com cashback, e o Rafael ainda tem o ganho porque ele tem margem em cima dos dois. Então, ele acaba ganhando no fim. Isso é uma venda casada. Isso dá para ser feito? Isso. Venda casada é proibido. Não usaria essa palavra, né? Mas o que dá para fazer é utilizar uma estratégia, né, bem próximo disso, que é aquilo. Não é forçado. Porque venda casada é forçar. Aqui a gente vai conduzir a isso. E se o cliente quiser, ele faz. Que é o quê? É justamente isso. Falar, poxa, eu já estrategicamente entendo que quando ele faz aqui uma tosa, por exemplo, né, ele vai ganhar, sei lá, um valor aqui simbólico, né? Talvez fazendo não sei quantas no mês, ele vai ter no mês aqui R$50 de cashback. E R$50 de cashback já tem esse outro produto que ele precisa. Então, eu pego e informo. Olha, você, por fazer aqui, você já tem um saldo de tanto. E agora tem esse produto que você precisa. E detalhe, esse produto você não vai precisar pagar. Por quê? Ele já, você já consegue pagar com o seu próprio cashback, que você já ganhou por fazer o serviço. E aí você consegue sim vender mais. Um exemplo parecido é um caso que a gente tem aqui de uma empresa que trabalha com utensílios de cozinha. E aí eu perguntei para ele, quais são os produtos que tem um ticket médio mais alto aqui, né, que tem um lucro melhor e tal? Ah, você não tem produtos aqui, que é cozinha industrial, né? Tem produtos aqui de R$1.000. Falei, pronto, R$1.000, vamos pôr aí, se fosse 10% de cashback, né, você tem R$100 de cashback. Você consegue imaginar que a pessoa que vai comprar esse produto de R$1.000 tem algum outro produto de 100 e que na hora de você colocar lá, em vez de você falar, ó, 10% de desconto,
E em vez de você colocar 10% de cashback, fazer ainda melhor. Colocar nesse produto, você ganha R$100. E na hora que o cliente olhar para o lado, ele vai ver o produto que ele precisa também, R$100. Fala assim, é louco. Foi feito para me comprar os dois. É Deus que me mandou isso aqui. E pega os dois e leva. Entendeu? Então, são estratégias que você... E isso parte do princípio que você conhece o seu cliente. Então, quando você conhece o seu cliente, você conhece a rotina dele, você vai pôr facilitando o caminho dele. E com isso você ganha mais. E, Rafa, vou ser breve, porque já deu o horário. Mas vamos lá, é uma outra dúvida que eu quero tirar contigo. Eu estou aqui, tenho nível cashback, e o meu parceiro não tem. Um parceiro de negócio. E eu sempre indico ele. Então, eu quero passar, em vez de comissioná-lo, se ele tiver o aplicativo da Nível, eu consigo... Como que ganha com relação àquele ganho que tu explicou ali atrás? Quando eu indicar para comprar com ele. Então, o cliente veio comigo, consumiu o serviço, ganhou cashback. Certo. Eu vou falar, contrato fornecedor tal, porque lá você vai poder usar desse cashback que você ganhou. Isso. Ou seja, você não vai precisar tirar dinheiro. Tu vai usar o cashback que você ganhou aqui. Eu ganho quando eu indico para esse parceiro ou não? Se esse parceiro seu, ele não tem ainda cadastro na Nível, e você indicou com o seu link, então você ganha. Toda vez que ele ganhar cashback, você vai ganhar 5% do que ele ganhar de cashback. E esse link está onde? Está no seu próprio aplicativo. Né? Tem lá, bem na página principal ali, na hora que você abre o aplicativo, indicar amigos. Quando você clica ali, tem o seu link, e aquele é o seu link. Então, você pode indicar, falar, cara, baixa esse aplicativo aqui, porque se você chegar lá naquela outra empresa, ou em várias que tem aqui, você pede o cashback, cara, você vai ganhar e tal. E ele vai fazer, e ele vai ganhar. E a Nível, na hora que ele fizer, a Nível já te manda automaticamente via sistema. É imediato. Maravilha, cara. Tá entendido, obrigado. Gente, show. Então é isso, o evento tá se encerrando. Rafa, você quer fazer algum comentário final? Não, eu vou... tranquilo. Deixa eu falar. Fala, Rafael. Desculpa, eu vou falar com esse Rafa, viu? Rafael Estel. Primeiro agradecer e obrigado pela comunicação, pra você ver como que é a atração divina, né, de Deus. Eu já tava falando em reunião passada, que já tava criando alguma estratégia, falei até com o consultor da empresa, onde eu poderia buscar essa informação para poder casar com o cliente e trabalhar com ele, fidelizar mais, né? Por mais que a gente tenha já a empresa já 8 anos, fidelizar ele mais ainda, conquistar tanto o serviço quanto o produto. Então, depois eu falo contigo nível empresa, né? Questão particular, para ver como a gente pode fechar uma parceria e fazer acontecer aqui dentro da empresa. Ótimo. Também. Pode ficar tranquilo. Ótimo. Gratidão. Maravilha. E obrigado pelo seu tempo aí de passar e expor aí o assunto para a gente que é tão importante. Obrigado. Obrigado, é uma honra. Maravilha, gente. Então, obrigado pela participação de todos. Tenham uma excelente quinta-feira, sexta-feira, final de semana. Ficamos à disposição. Vamos conversando. Um abração a todos. Valeu. Abraço. Valeu, boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite.